Vejamos agora a seguinte situação. Imaginem que tem um objeto que fora d'água pesa fora d'água 10 newtons. Digamos que é o peso real. Quando mergulhamos completamente em água, ao pesá-lo com um dinamómetro na água, o seu peso é de 2 newtons. Chamemos este valor o peso aparente. O que é que está a acontecer aqui? A água deve estar a exercer algum tipo de força ascendente para contrariar, pelo menos em 8 newtons, o peso original do objeto. Essa diferença é devida à força de impulsão. Indicamos aqui com I maiúsculo o valor da força. Para percebermos o que está a acontecer, devemos considerar o seguinte. Ao colocar o objeto na água, pode ser um cubo ou outra coisa qualquer, está mergulhado na água, isto é a água. Sabemos que tem um peso real, ou seja, que nele atua a força da gravidade, com um sentido para baixo, e que é de 10 newtons. Mas sabemos que, por se encontrar na água, o seu peso aparente é de 2 newtons. Então, tem de haver alguma força a atuar para cima no objeto, e essa força tem um valor de 8 newtons. Essa é a força de impulsão que aprendemos no vídeo anterior, no vídeo sobre o princípio de Arquimedes. Assim, a impulsão é igual a 10 menos 2 e é igual a 8. É a força com que a água está a empurrar para cima o nosso objeto. E isso também é igual a quê? Ora, nós sabemos que é igual ao peso da água deslocada. Por isso, 8 newtons é igual ao peso da água deslocada. E o que é o peso da água deslocada? É o volume da água deslocada, V10, vezes a densidade da água, vezes a aceleração da gravidade, certo? E o que é o volume de água deslocada? Ora, o volume de água deslocada será igual a 8 newtons a dividir pela densidade da água, que é de 1000 kg por metro cúbico. Reparem que 1 newton é 1 kg por metro por segundo ao quadrado. E falta dividir por g. Quanto é a gravidade? É 9,8 metros por segundo ao quadrado. Se olharmos para todas as unidades, acabamos por ficar com 1 metro ao cubo, mas vamos fazer as contas. Deixem-me usar a minha calculadora. Então temos 8 a dividir por 1000, a dividir por 9,8 é igual a 8,2 vezes 10 elevado a menos 4, e assim obtemos que V é igual a 8,2 vezes 10 elevado a menos 4 metros cúbicos. Basta saber a diferença no peso de um objeto, diferença entre o peso real e o seu peso aparente, ao colocá-lo completamente submerso na água, para se descobrir o volume. E agora uma sugestão para um jogo divertido quando estiverem com amigos numa próxima vez perto de uma piscina. Vejam, por exemplo, este jogo. Pesem-se fora d'água e, em seguida, peguem em algum tipo de dinamómetro ou máquina de pesar à prova d'água, coloquem-na na parte inferior da piscina, fiquem em pé e descubram qual é o vosso novo peso. Isto, claro, admitindo que são densos o suficiente para ir até ao fundo da piscina. Atenção, devem ficar completamente submersos. O que interessa é que podem descobrir o vosso peso na água de alguma forma e depois saber o vosso volume. Bom, há outras maneiras de medir o vosso volume. Claro que poderia optar por ver simplesmente quanto é que a superfície da água sobe, retirar essa água e medir esse volume de água. Mas assim é um desafio muito mais interessante. Então, basta saber quanto foi a força de impulsão da água ou quanto mais leve fica um objeto na água para se descobrir o volume do objeto. No nosso caso, isto pode parecer um volume muito pequeno, mas basta ter em mente que no metro cúbico tem-se aproximadamente 35 pés cúbicos. Logo, fazendo a conversão, esta quantidade é igual a 0,03 pés cúbicos aproximadamente, que são 50 polegadas cúbicas. O objeto não é assim tão pequeno como podem ter pensado que era. Na verdade, é talvez um pouco maior que 3,7 polegadas por 3,7 polegadas por 3,7 polegadas, ou seja, corresponde ao volume de um cubo com um pouco mais de 9,3 cm de aresta e por isso é um objeto de tamanho razoável. Vamos agora tentar resolver ainda outro problema. Vamos admitir que temos um pouco de madeira de balsa. Sei que a densidade da madeira de balsa é 130 kg por metro cúbico. Temos um grande cubo de madeira de balsa e o que queremos saber é, deixem-me desenhar a água, temos um grande cubo de madeira de balsa em castanho e a água deve cobri-lo de tal modo que o cubo esteja parcialmente submerso na água. queremos saber qual a percentagem do volume do cubo de madeira que fica abaixo da superfície da água. Pergunta interessante. Como vamos descobrir isso? Para o objeto estar em repouso, para este cubo grande estar em repouso, a flutuar, a força resultante das forças nele aplicadas deve ser zero. Nesta situação, a força da impulsão deve ser completamente igual ao peso ou à força da gravidade. Quanto é a força da gravidade? A força da gravidade é apenas o peso do objeto, que é o volume da madeira, vezes a sua densidade, vezes a aceleração da gravidade. Qual é a impulsão? A impulsão é igual ao volume de água deslocada, que também é o volume do cubo submerso, e a parte do cubo de madeira que está submersa corresponde ao volume de água deslocada. Podemos dizer que a impulsão é o volume do bloco submerso, Vs, que é a mesma coisa, lembrem-se, que o volume de água deslocada, V10, vezes a densidade da água, vezes a gravidade. Lembrem-se, esta é a densidade da água, ρA. Então, a impulsão é apenas igual ao peso da água deslocada, e isso é o volume da água deslocada vezes a densidade da água vezes a gravidade. Obviamente, o volume de água deslocada é exatamente o mesmo que o volume do bloco que está submerso. Uma vez que o bloco está parado, não está em aceleração nem para cima nem para baixo, sabemos que estas duas quantidades devem ser iguais. Ou seja, V, todo o volume da madeira, não é apenas o que está submerso, vezes a densidade da madeira vezes a gravidade tem de ser igual ao volume da madeira submersa, que é igual ao volume de água deslocada, vezes a densidade da água, vezes a gravidade. E aqui temos a aceleração da gravidade de ambos os lados. Está em ambos os lados da equação, por isso podemos cortar. Deixem-me mudar as cores para facilitar a visualização. Ora, o que acontece se dividirmos ambos os lados pelo volume da madeira? Estamos apenas a reorganizar a equação e já vão perceber porquê. Se dividirmos ambos os lados pelo volume da madeira e temos o volume submerso a dividir pelo volume total da madeira, é igual à densidade da madeira de balsa a dividir pela densidade da água. Isto faz sentido? Fizemos apenas um par de operações algébricas rápidas, mas conseguimos eliminar G. Espero que isto vos faça sentido. Agora, estamos prontos para resolver o nosso problema. A pergunta inicial era: que percentagem de objeto está submerso? É este número exatamente. Se dizemos que este é o volume submerso em relação ao volume total, então isto é a percentagem de objeto submerso, que é igual à densidade da madeira de balsa, ou seja, de 130 kg por metro cúbico, a dividir pela densidade da água, que é de 1000 kg por metro cúbico. De modo que ficamos com 130 a dividir por 1000, que é 0,13. Então, Vs sobre Vm é igual a 0,13, que é a mesma coisa que 13%. Assim, exatamente 13% deste bloco de madeira de balsa está submerso na água. E isto é muito fixe. E o mais giro é que nem tinha que ser exatamente um bloco, até podia ter a forma de um cavalo. Vemo-nos no próximo vídeo.